pessoal, tudo bem? Estou aqui hoje mais uma vez para dar algumas dicas para vocês como você tocar melhor saxofone ou ter um melhor som. Tirar um bom som no saxofone é muito importante ter uma boa embocadura. Então, a embocadura, a princípio, ela é fundamental. A abordagem, né? A maneira que você vai se posicionar na boquilha do instrumento, no caso hoje eu estou aqui com o sax soprano, que é a voz bem aguda do sax, tal. Tem sax mais agudo, como sopranino, por exemplo, né? A embocadura, no caso, você vai fazer o molde da embocadura, né? No caso, a pegada vai ser aqui. Eu tenho uma boquilha, essa peça de metal, ela pode ser também de madeira, ela pode ser de acrílico, de plástico. No caso aqui eu tenho essa boquilha da Yanagisawa, uma boquilha de metal, boquilha japonesa. Então, no caso, você então vai dar a pegada aqui, né? No caso, vai pegar com o dente aqui em cima. Dente, né? E embaixo você vai o dente morde o lábio, né? Então vai ficar isso aqui, ó, para você não ter contato com essa peça também, que é fundamental aqui, que é a palheta, né? Que essa peça, ela pode ser de bambu, né? Bambu, plástico. Hoje existem as de fibra de carbono, fibra de vidro, né? Então é importante. Sem a palheta você também não faz nada, né? Não consegue tocar saxofone também, não consegue tirar som, nada. Então, agora, muito interessante você levar em consideração, então, nessa mordida que você dá aqui, né, na parte de cima com o dente, na parte de baixo o dente pegando no lábio, por que ele pega o lábio? Porque se ele pegar o dente direto aqui na palheta, vai distorcer o som, você não vai ter controle do som, vai ficar horrível. Então, uma coisa que a gente deve considerar é a abertura que cada boquilha ela vai apresentar, né? Então, para o pessoal que está iniciando e também aquelas pessoas que não estão satisfeitas com a sonoridade do instrumento, e com a manipulação das notas, que você talvez não consegue fazer, com certeza é porque você está fazendo a embocadura com algum equívoco, está tendo algum equívoco no sentido da embocadura, do posicionamento e da força exercida, né? Então, assim, eu sugiro para o pessoal que está começando, os iniciantes e tal, usar a boquilha Yamaha. Quem está iniciando, cheguei a gravar meu primeiro CD com a boquilha Yamaha, do soprano e no alto. Ok, então, e a numeração é até a número 5, mais ou menos, tá? A numeração 4 já é um pouco, né, fechado, né, essa abertura. Dá uma olhada na abertura aqui, ó. Boquilha e palheta. Então, eu tenho a boquilha e eu tenho a palheta. Então, dependendo da abertura, né, é o peso, é o tanto de ar que vai passar ali, é o tanto de pressão que você vai fazer. Então, o que acontece aqui é o seguinte: o pessoal, os iniciantes e até muitas pessoas que tocam muitos anos de forma equivocada. Por quê? Porque não tiveram essa orientação. Então, o que que acontece? Então, muita gente, inclusive, toca mordendo o lábio em cima também. Tá errado, né? Assim, ó. Tá errado. Você tem que, em cima é dente, embaixo o dente morde o lábio. Agora, uma outra coisa. Isso é só é apenas um posicionamento que você vai ter aqui. Não quer dizer que você tem que fazer força. Você tem que exercer uma pressão demasiada contra a palheta. Porque qual que é a lógica? Se você forçar muito contra a palheta, eu não estou dizendo em cima. Em cima você pode até se movimentar, você não tem uma posição fixa, você pode se movimentar em cima. Agora, embaixo, a pressão tem que ser mínima. Agora, o fluxo de ar tem que ser contínuo, tem que ser constante e tem que ser com uma boa velocidade para manter a nota no ar. Por quê? Porque quando eu faço
muita pressão na palheta, eu faço menos pressão, né, com a projeção do ar. Eu tenho menos velocidade de ar. Então, quanto menos agora pressão na palheta, eu preciso de mais velocidade de ar. Então, ou seja, velocidade de ar é mais, pressão na palheta é menos, ok? Então, não é ao contrário, não é apertar a palheta demasiadamente, porque vai fechar o orifício, vai fechar a passagem de ar aqui. Aí você não vai conseguir, não vai conseguir tocar. Vai tocar, sair aquele som horrível que ninguém vai suportar. Nem mesmo, às vezes, você vai suportar o próprio som que você vai tirar no instrumento. Por quê? Porque está soprando errado. Por quê? Está fazendo força demais. Tá ok, pessoal? Então, o negócio é relaxar essa parte, né? É relaxamento. Entra todo um trabalho da musculatura também, lógico, a gente sabe, diafragma, o sistema respiratório, que isso aí a gente, num momento oportuno, com certeza, a gente vai falar. Mas hoje é uma dica rapidinha, então, pro pessoal, para dizer o quê? Que a força aqui é mínima. A força aqui em cima não interfere tanto. Agora, o ar, ele é velocidade para manter a nota no ar, ok? Menos e mais. Menos e mais. Ok, pessoal? Fica aí essa dica para vocês e até a próxima, se Deus quiser. Quem curtiu, dá um like aí, compartilha nosso vídeo, dá uma força no nosso canal. Se inscreva no nosso canal e até a próxima, se Deus quiser. Fui!